is clear. I'll be taken out. Place an independent variable. Break. Toma! Aqui tem um tiro. Aqui tem tá um tiro. É lógico que é ali. Olha lá, ó. Vou deitar um, quer ver? Ó. Falei pra você que era aí? My vision is clear. Adding another gas trap. Recharging shields. Se rila, se rila, se rila. É só um. Tá na vida. Faz o portal agora. Faz o portal pra lá, rápido. Esquece esse cara, hein. Ele foi rilar. Quando você soltar o portal, estoura o gás, estoura o gás, estoura o gás, estoura o gás. Ele tá vindo. Estoura o gás, o cara tá vindo, mano. Aí, ó, aí, agora mata ele, ó, viu? Aí, ó, viu? Ouve o que eu tô falando, mano. Já. Já! Agora! Agora! Miragem um tiro. Valk um tiro. Deitei o miragem. Rate um tiro. You are the Apex Champions. Isso aqui eu vou botar lá no YouTube amanhã. Ah, moleque. 9 kills. Ó, 2000.